I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive. Yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. I'm not coming down. Olá, gente, sejam todos bem-vindos, bem-vindas a mais um vídeo, a mais um vlog aqui no nosso canal, né, gente? Para você que está chegando aqui agora, Deus te abençoe, seja sempre bem-vindo ao nosso lar, à nossa casa, ao nosso trabalho, à nossa vida, né, gente? E para você que já está aqui já há um tempinho nos acompanhando, né, sejam todos bem-vindos também. Que Deus abençoe o lar de cada um de vocês, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês que sempre está aqui assistindo os vídeos, assistindo os vlogs, nos prestigiando, né, gente? Nós somos muito gratos, muito felizes de coração a cada um de vocês. Que Deus encha de paz, encha de alegria o lar e a casa e a família de cada um de vocês e cada coraçãozinho, né? Sejam bem-vindos, gente. Ó, começando esse vídeo aqui, já mostrando pra vocês aqui a nossa rotina de trabalho. Como vocês já sabem, quando o vídeo inicia-se assim, né, gente, com o almoço prontinho, é porque teve uma rotina corrida por trás, né, gente? Isso mesmo. E teve um processo, né, corrido, um processo árduo por trás disso aí, né, com muito trabalho, com muita dedicação para essa comidinha caseira chegar do jeito que vocês estão vendo aqui, ó, né, com essa aparência bonita. Que bênção de Deus, né, gente, por Deus nos dar força, nos dar ânimo, nos dar saúde para todos os dias a gente tá aqui lutando com a vida, né. Não tem vídeo aqui no canal todos os dias, né, gente, porque eu não consigo postar muito para vocês, que minha rotina é muito, muito corrida mesmo, né? Eu não gravo nem um terço do que a gente faz aqui durante o dia para vocês, gente. A gente grava takezinhos do nosso dia para vocês, que a gente não dá conta de compartilhar nem todo momento, todo o trabalho, né? É muita coisa, né, gente? Mas graças a Deus, o pouquinho que eu consigo compartilhar aqui com vocês, eu já fico imensamente feliz e agradecida a cada um de vocês. Olha aí, gente. Acabamos de fazer o almoço aqui agora, olha só. Fizemos aí o arroz, o feijãozinho. E, gente, olha só esse arroz, que maravilha, gente. Arroz branquinho, arroz soltinho. Meu Deus, do jeitinho que a gente gosta, né, gente? Quem não ama um arrozinho caseiro, um arrozinho fresquinho, feito ali do dia, feito ali da hora. E é desse jeito que vai para dentro das marmitex, gente, isso mesmo. A gente já vai começar a fazer as marmitas agora. Eu acabei de destampar as panelas aqui, finalizar o almoço. A nossa churrasqueira está lá, gente, a todo vapor assando frango. Daqui a pouquinho eu mostro para vocês. Ela fica o almoço inteiro, gente, assando frango, né? Assa frango e assa carne assada. A gente tira uma remessa de frango, coloca outra. Tira uma remessa de carne assada, né? Aí a gente coloca em cima da chapa, corta, coloca diretamente nas marmitas e vai assando assim até o final do expediente, né, gente? Pra sempre ter ali, né, frango assado fresquinho, carne assada fresquinha até o final do almoço, né? Até o final do expediente. E olha aí, gente, que maravilha de Deus. Nossa, que Deus abençoe, né, a nossa vida, para que a gente esteja aqui a cada dia mais, a cada semana, compartilhando mais esses vídeos assim, ó, fazendo essa comidinha caseira deliciosa, né, e compartilhando com vocês.
Então, é isso aí, gente, ó, acabei de fazer aqui, hoje eu fiz duas panelas de arroz, né? Os arroz tá prontinho, soltinho, branquinho, do jeitinho que eu amo, né, gente? Eu amo um arroz branquinho assim, ó. Aí o feijãozinho também a gente já temperou, já tá prontinho ali. O feijão eu sempre deixo ele no fogo ali, né, pra ele engrossando o caldo e chegando mais um pouquinho. Então, a gente sempre deixa o fogo aceso ali no último do baixinho, né? Pra permanecer bem quentinho. E também já fizemos o macarrão, fizemos as nossas saladas. Olha só aqui para vocês ver agora o feijãozinho, gente, que maravilha! Como eu falei para vocês agora, né? A gente sempre deixa ele ligado aqui no fogo, fica praticamente, né? O almoço inteiro ligado no fogo baixinho para ir chegando, né? E fica lindo demais e saboroso. A gente faz esse feijão com tempero caseiro, né? Tudo que esse almoço todinho que vocês estão vendo aqui, gente, é tudo tempero caseiro, né? Que a gente usa aqui. É uma cebolinha, uma salsinha, é um cheiro verde. É, o tempero que a gente usa é tempero de alho com sal, é tempero que a gente mesmo faz, né? A gente compra o alho fresquinho, né? Direto do produtor, aí a gente faz ele, né? Faz na. A gente tem a máquina, né, gente? Que a gente moe aqui. Então a gente moe ele na máquina, né? Mistura com sal ali e fazemos, né? Na nossa medida aqui, esse tempero caseiro de alho com sal, que é o que a gente usa aqui para fazer essa comida, né? Não é aquele tempero de alho que a gente compra no mercado que vem industrializado, não, gente, né? É um tempero bem caseiro mesmo, que a hora que você coloca o alho ali para fritar, gente, olha. Os vizinhos já sabem que a gente já colocou as panelas no fogo, porque o cheirinho vai longe, né? Tempero em caseiro. Inclusive, o tempero que a gente faz tem vídeo aqui no canal, tá, gente? Vocês fazem um tour aí que tem vídeo aqui ensinando a fazer o tempero de alho, né? Ensinando passo a passo. E é isso aí, gente. Eu vou deixar uns takezinhos passando aqui para vocês, porque hoje o dia tá corrido. Hoje o dia é muito corrido. Eu tenho uma faxina pesadona completa para fazer na minha geladeira. A geladeira tá precisando fazer uma organização, precisando fazer uma faxina. Então a gente já vai sair daqui, ó, direto desse almoço. Vou lá para dentro de casa, vou tomar um banho, arrumar as crianças, levar para a escola, dar um almoço para eles, né? E a gente já vai direto, gente, faxinar a nossa geladeira e a cozinha. Então, se vocês gostam de vlogão assim, de faxina pesada, completa e organização e limpeza e rotina e muita faxina, então fiquem ligadinhos aqui, que é isso aí que vocês vão acompanhar aqui agorinha, tá bom, gente? Vou sair daqui, já vou começar outra rotina. E graças a Deus, que Deus nos dá ânimo, nos dá força e saúde, né? Então é isso aí, gente. Eu vou deixar uns takezinhos passando aqui para vocês. Vou mostrar a churrasqueira. Agora eu vou mostrar eu fazendo as marmitas. Vou mostrar as marmitas prontas aqui. E agora eu volto a falar com vocês lá de casa, né? Lá com aquela rotina, nossa corrida de faxina, limpeza e organização da nossa geladeira e na nossa cozinha, gente. Então, até agorinha. Agora eu volto a falar com vocês aqui. I used to stay up all night, trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive. Yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. When I really come alive.
begin. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up, and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Tick tock, the clock keeps ticking, don't know what I should do. I wish you would be right here with me. Thinking of you, thinking of you, I'm thinking of you, I'm wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. See the light. I'll count to
de tardezinha, prontinho por aqui, né, gente? Já encerrei a minha rotina de trabalho, né? É, já fiz a rotina escolar com as crianças, já levamos eles na escola, já voltei pra casa, já tomei um banhozinho, né? Troquei de roupa e, ó, tô aqui, ó, pus um chinelinho, bermudinha confortável, uma camisetinha, né, gente? E acabei de passar um cafezinho, isso mesmo. Acabei de passar, gente, a garrafinha tá ali atrás, ó. E o que eu vou fazer agora, gente? Dá uma olhadinha ali, ó, que vocês estão vendo ali, ó. Baldinho com água e sabão, né? E veja, tabuchinha lá dentro, um paninho seco com uma flanelinha, né? E um vidrinho de álcool. Então, vocês já sabem o que eu vou fazer, né, gente? Vamos aproveitar aqui agora um pouquinho da parte da tarde e vou levando vocês ao longo do vídeo aqui. Gente, hoje é dia de fazer faxina pesada, completa pela nossa geladeira. Vamos fazer uma faxina, uma limpeza e uma organização na nossa geladeira. Gente, deixa eu tomar um pouquinho do golinho de café. O que eu tô falando com vocês? Eu não bebi até agora, gente. Eu acabei de passar ali, ó, fechei a garrafinha, pus o cafezinho aqui, aí vim falar com vocês, não tomei. Cafezinho maravilhoso. Acabei de passar. Gente, a gente já foi no mercado essa semana, fizemos as compras e a geladeira tá daquele jeito, né? Vou virar a câmera aqui, vou abrir lá e vou mostrar pra vocês tudo com detalhe. Aí o que a gente vai fazer? Já vamos faxinar a geladeira, limpar, organizar tudo direitinho. Já vamos faxinar aqui a cozinha também, tirar os tapetinhos, dar uma batidinha lá fora, os tapetinhos tá limpinho. Aí eu vou só dar uma batidinha neles, né? Pra tirar a poeira, a terrinha ali. Então é isso aí, gente. Vocês gostam de vídeos, de vlogs assim? De rotina, de faxina, de rotina de mamãe, de dona de casa? Então é isso aí, né? Já deixa aquele like aqui no início do vídeo e vambora! Gente, ó, deixa eu mostrar aqui, antes de eu mostrar a geladeira primeiro pra vocês, a minha aguinha com sabão que eu já fiz aqui, gente, ó. Ó, fiz uma aguinha aqui com sabão e o que eu coloquei nessa aguinha, gente? Coloquei sabão de líquido e o Veja, ó, esse Veja aqui, gente, ó. Hoje eu vou usar esse aqui, ó. O outro que eu uso mais, que é de bicarbonato, tava em falta no mercado, eu peguei esse aqui, ó. Deixa eu colocar aqui pra mostrar pra vocês melhor, ó. Ele é desengordurante, gente, ó. E tem cheirinho de lavanda, um cheirinho maravilhoso, ó. E é pra limpeza, né, gente? Geral, limpeza de cozinha, mas é excelente pra cortar gordura também, ó. Limpar fogão, mesa, né? Aí vou usar o Veja, vou usar detergente, né, que eu já despejei aqui. E esse aqui é pra limpar a geladeira por fora, gente. Já que esse vidrinho aqui, ó, é álcool que tem aqui. Álcool puro e uma flanelinha aqui, ó, seca pra gente limpar por fora. Porque, gente, esses inox assim, ó, a gente passar um paninho molhado assim com Veja, gente, deixa um brilho, né? Fica tudo brilhando. Espelhos também, né? A gente limpar assim, ó, com a flanelinha seca, dá um brilho. Gente, mesma coisa de vocês usar o... Como é que chama? O limpa-vidros. Então, ó, a aguinha aqui tá bem consistente, eu só vou pegar a buchinha ali. E, então, esses aqui são os produtinhos, né? Que a gente vai usar. Esse paninho aqui é pra limpar a geladeira por dentro, depois que eu ensaboar lá. Aí eu passo esse pano, né? E esse aqui é só pra limpar aqui fora. Então, vambora abrir essa geladeira, ver como que anda aqui, gente. A bagunça, ó, pra vocês verem. Como que a gente acabei de vir do mercado, ó. Só joguei as coisas aqui. Vocês sabem, gente, que a minha rotina de mercado aqui é toda semana. Vocês imaginam? É gente que vai no mercado uma vez, fazer compra do mês uma vez na semana. Já reclama que é cansativo, né, gente? É, gravar vídeos no supermercado. Agora, vocês imaginem eu, gente, que tenho que estar lá toda semana. Reclamando ou não, gostando ou não, tem que estar lá toda semana. Pra quê? Pra comprar, ó, fruta fresquinha, as verduras fresquinhas. Mas a gente vai, gente, não é pra comprar as coisinhas de casa mais, não. É mais por causa do nosso trabalho. Tem que comprar ali, ó, verdura, batatinha, cebola, pepino, repolho, tomate, né? É beterraba, cenoura, todos os legumes que a gente usa pra fazer lá, a gente compra fresquinha aqui no atacadão. E deixa eu virar aqui, gente. Virar aqui pra falar com vocês. E aqui, gente, onde eu moro, aqui não tem esses negócios de mercadão, sabe? Seria bom se tivesse, onde a gente compra ali as frutas, verduras, os legumes, tudo fresquinho. Aqui não, aqui é o lugar mais em conta pra gente comprar essas coisas pra comércio, no atacado, é o atacadão, gente, não tem saída. É o atacadão mesmo. Aqui tem feira, né? De, aos domingos, três vezes na semana, sempre tem aquelas feiras da cidade. Mas, gente, não é mais barato que no atacadão, não, né? São, às vezes são fresquinhas também, mas é mais caro. A gente já pesquisou, gente, já não compensa. É o atacadão mesmo. Então, querendo ou não, pra gente garantir o alimento fresquinho, verdura fresquinha ali na mesa do nosso cliente, né, gente? Que é eles que
né, ajuda a gente a pagar as nossas continhas, nossos boletos, e a gente quer dar o de melhor para o nosso freguês, para os nossos clientes. Então, por isso que a gente opta de comprar, né, toda semana. Poderia comprar, fazer uma compra a cada 15 dias, mas aí, gente, as verduras vão ficando mesmo na câmera fria, mesmo guardadinha na geladeira, ali na câmera fria, no freezer, elas ficam, vai murchando, né, gente? Não fica muito bom, né? Não fica aquela qualidade, assim, excelente. Até o sabor vai mudando, né? Então, é isso aí, gente. Então, toda semana a gente tem que ir lá por causa do trabalho, das compras do trabalho. Mas aí, como a gente já tá lá mesmo, aí o que vai faltando aqui em casa? O produto de limpeza, fruta para as crianças, as coisas para a lancheirinha deles, aí eu já aproveito. Aí eu já compro toda semana lá também, né? Mas é isso aí, gente, ó. A geladeira já tá pitando ali, eu vou apertar o botãozinho ali pra desligar ela. E aí eu já vou... Deixa eu apertar aqui. Aí eu já vou mostrar pra vocês aqui como que é a geladeira. Deixa eu apertar aqui, gente, ó. Ó, tá a porta aberta, ó. A gente aperta aqui e ela para. Tá vendo? Aí, ó, parou, viu? Então eu vou virar a câmera aqui, gente. Eu vou mostrar pra vocês aqui tudo com detalhe como que tá o antes pra vocês verem o depois. Ó, gente, vocês olhando assim, ó. Vocês acham que a geladeira tá organizada, né? Mas não tá, não. Tire um print aí agora pra vocês verem o antes e o depois. O que que é uma geladeira organizada, gente? Aqui tá tudo bagunçado, tá tudo misturado, né? Então, não dá pra ter noção, não. Depois vocês vão ver. Tire um print aí, ó. Vou chegar aqui de longe, ó. Se vocês quiserem tirar um print aí pra vocês, que tá assistindo pelo celular, né, gente? Dá pra tirar pela televisão, não. Mas vocês podem voltar no vídeo aí, ó. Vocês olham nos minutos que tá aí no vídeo, depois vocês voltam pra vocês verem a diferença de uma geladeira organizada. Não é desse jeito aqui, não, gente, ó. Parece que tá organizadinha, mas não tá, não. Então, eu vou mostrar aqui pra vocês. Gente, ó, comprei essa semana caqui. Ó, gente, cheguei aqui, ó, deixei o caqui na sacolinha, né? Porque vocês sabem, aquela compra que a gente faz no mercado, a gente tem que chegar, guardar nos armários, guardar nas câmeras frias, descarregar da caminhonete, depois trazer as compras aqui pra dentro de casa, aí eu gravo, eu mostro pra vocês, aí só coloco aqui, aí a gente vai arrumar a janta, né? Colocar as crianças pra tomar banho, aí a gente tem que buscar as crianças na escola, então é uma rotina muito corrida, gente, muito, muito, muito corrida mesmo, vocês não têm noção. Então, por mais que eu tente mostrar aqui um pouquinho da realidade de dia de compras, gente, não consigo mostrar tudo, é muito corrido. Então, eu só tenho força, gente, quando eu chego só pra jogar as coisas aqui dentro. Aí, no outro dia, eu organizo tudo, ó. Aí, tá aqui no saquinho ainda, lacrado, ó. Tirei nenhum. Caqui, aqui tem maçã, aqui tá as uvas, ó. Três potinhos de uva ali, aí tem que tirar dali, vou lavar as maçãs, vou lavar os caqui também, higienizar. Ó, essas bananas que já tinha aqui, ó, tinha sobrado uma, duas, três, quatro, cinco. Eu coloco bastante bananinha, gente, na lancheirinha das crianças, né? A cada dia, assim, dia não, eu ponho uma banana de opção na lancheirinha deles. Aqui, uva, gente, ó, essa uva que tá nesse pote aqui, ó, que sobrou da semana passada. Né? E aquelas ali, é as que eu trouxe. Aqui tá banana, ó, essa banana que a gente trouxe, né? Essa semana agora. Aqui tem essas, como é que chama, gente? Toda vez que eu vou falar o nome dessas frutinhas aqui, eu esqueço. Ameixa, eu confundo com cereja, gente. Oh, meu Deus, ameixa. Aqui tem umas ameixas aqui que é da semana passada. Ó, a bagunça mesmo tá aqui também, gente, ó. Aqui tem um pouco de laranja. Aqui tem outro pouco de laranja. Essa laranja aqui é da semana passada. Ó, aqui, gente, ó, tem bastante coisinha misturada aqui, ó. Tem um pedacinho desse aqui que sobrou, que eu fiz na janta, né? Sobrou um pedacinho aqui, que tá aqui. Ó, tomate, pepino, limão, cebola, tudo misturado. Ali tá os pimentão, né? Aqui do lado de cá, ó, tem mais tomate, batatinha. Ó, tem mais três, pepino, ó a bagunça, gente, tudo misturado, ó. Então essas coisinhas aqui, ó, tem que ficar tudo separadinho e organizadinho. Então nós vamos organizar isso aqui também. Essas laranjas aqui, ó, né, eu fiz, foi na correria, gente, ó, não tem necessidade de estar um pouco de laranja aqui e um pouco aqui, ó. Vamos concentrar elas tudo num lugar só, depois a gente vai organizando. E ó como é que tá sujo aqui, gente, olha isso. As crianças derrubou suco aqui, ó, ó, tá vendo? Aí eu penso, gente, em passar pano nisso aqui, ó, me dá agonia. Porque esse aqui é doce, gente, ó. É suco doce, suco de uva. Então, se fica pregando assim, a gente passa um pano. Nossa, fica uma lambança. Então, por isso que eu gosto de lavar. Ó, derramou aqui, ó. Na hora que eu tirar essas coisas daqui, eu vou mostrar pra vocês como é que tá tudo direitinho. Ó, aqui no freezer também tem que lavar, ó. Aqui embaixo, ó. Bem sujo, gente, ó. Aqui não tá tão sujo. Dá até pra passar um paninho, que aqui quase não suja. Mas esse lado de cá, ó, suja bastante. Ó, aqui também tem umas pimentas aqui que eu tenho que bater, fazer o molho de pimenta, ó. Gente, a gente compra a pimenta assim no mercado, ó, tá vendo? É, elas inteiras, essas aqui, ó, é a malagueta. A gente compra ela do jeitinho que tá aqui, ela vem no óleo aqui de conserva, ó, dela mesmo, né?
Aí eu comprei 3. Aí o que eu faço? Eu coloco, despejo do jeitinho que tá aqui com esse molho aqui dentro do liquidificador, acrescento mais um tantinho para esses 3 vidrinhos aqui, eu acrescento um tanto assim de óleo. Aí a gente liga, bate, né, ali. A hora que a gente vê que a gente bateu tudinho, todos os pedacinhos, o que que a gente faz? A gente coloca num potinho, né, se você tiver aí. Gente, dá uma conserva de pimenta deliciosa. Inclusive tem vídeo no canal aqui, ensinando a fazer um molho de pimenta. Desse jeitinho aqui, ó. Que a gente vai comer assim, gente, ó. A gente acaba... Ninguém quer comer a pimenta, né? Às vezes é muito forte, mas o molinho fica uma delícia. E quando eu for fazer, eu gravo pra vocês de novo. Mas tem vídeo aqui no canal. Ó, gente, aqui tem essas coisinhas aqui pra organizar, pra arrumar. Tem que tirar tudo. Ali tem uma gelatina. Lá em cima, gente, ó, tem 3 marmitas que eu tirei pra gente jantar, né? Ali tem arroz, feijão e carne. Falta fazer na janta salada. Então é isso aí, gente, ó. Vamos parar de falar aqui, né, gente? Eu vou tomar mais um cafezinho ali. Vou arrastar a mesa pra cá, ó. Centralizar a mesa aqui. Pra gente já começar a faxinar, né? Tirar as coisas daqui. Vamos tirar todas as coisas aqui, colocar em cima da mesa. Depois eu vou mostrar como é que tá a sujeira direitinho. Que vocês veem a sujeira, gente, quando eu tiro as coisas ali de dentro, né? Aí vocês veem o que derramou, o que sujou. Então, é isso aí, ó. Gravem aí como é que tá aqui pra vocês verem o antes e o depois, ó. Do que, qual é a diferença de uma geladeira limpinha e organizada, né? Tem muita diferença, né, gente? Então, agora eu vou pegar a mesa aqui, ó. E vou arrastar pra lá. Peguei essa bandeja aqui, ó. Que aí eu coloco as frutas, os legumes. Vou pôr tudo aqui dentro. Então, é isso aí, gente. Vambora. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace. To lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. Almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am wake up in the sky. When I
Gente, ó, prontinho. Acabei de tirar todas as coisas ali da geladeira, gente, ó. Tá vendo? Tirei tudo ali, ó. Agora eu vou mostrar lá pra vocês, ó, como é que ficou, gente. Depois que a gente tira todas as coisas aqui, que a gente vai ver como é que fica sujo mesmo, né? Olha aqui pra vocês, ó, onde fica as verduras, as frutas, ó. Tá vendo, gente, ó? Aquele suquinho que tava derramado aqui, ó. Ele tinha infiltrado aqui por dentro, ó, da vasilha. E aí, pra vocês, ó, olha aqui, tá vendo? Bem suja. O lado de cá também, ó. Olha, até mosquito morto, gente. Eles entram aqui, ó, fica só voando, é só a gente abrir a porta. A hora que a gente fecha, fica algum perdido aqui, depois a gente acha caída aí, né? E, ó, gente, então tá bem sujo, ó, pra vocês verem. Aqui, tá vendo? A parte de cima também, ó, tá vendo, ó? Bem sujinha. Aqui onde fica as coisinhas pequenas, gente, ó. Os, né, os vidrinhos que a gente usa de tempero, as coisas, ó, pimenta. Ó, lado de cá também, ó. Ó, até aqui, gente, ó, derramou suquinho aqui, ó. Então, é assim, gente, lugar tem criança, né? Geralmente, geladeira é o lugar que eles ficam ali abrindo a porta o dia inteiro, né, gente? Então, suja bastante, né? Toda hora eles estão procurando alguma coisinha pra comer, e aí, às vezes, vai pegar aqui e derrama. E é assim mesmo. Olha aqui embaixo, gente, ó, bem sujo. Olha ali, ó, onde eu tirei esse aqui, ó. Aí, eu vou passar um pano, gente, ó, que essas vasilhas aqui não tá suja, tá vendo? É só passar um paninho com veja ali, ó, fica limpinha. Olha aí. Aqui embaixo também, tá vendo ali, ó? Nos cantinhos, gente, ó. Tá bem sujinho ele também, ó. Então, assim que se encontra a nossa geladeira. Então, agora, gente, vamos pegar a buchinha ali, né? Com a nossa aguinha aqui. Vamos passar a buchinha, eu passo o lado amarelo. Deixa eu parar esse barulho aqui de novo, gente. Que eu fechei e abri a porta. Agora começou de novo. Ó, tá vendo, gente, ó? Então, tá precisando, né? Dar uma boa limpada e organizada. Gente, toda semana eu faço isso aqui que eu vou fazer hoje na geladeira. Né? Só que aí, é toda semana que a gente grava pra vocês, mas toda semana eu faço. Porque a gente faz as compras, né? Então tem que organizar. Olha aqui, gente, como é que tá sujo aqui, ó. Borracha da geladeira. Aqui, ó, tá vendo? Quanto mais a gente vai olhando, vai caçando sujeirinha, a gente vai achando, né? Aqui marquinha de mão das crianças, ó, vem pegar com a mãozinha suja. Então, é isso aí, gente. Vamos preparar aqui a nossa aguinha aqui. Vou colocar vocês no tripé ali. E vamos começar a limpar, né? Ó, tirei todas as coisas, tá tudo aqui. Então, vamos limpar correndo, gente, que aqui, ó, tem as coisas que do congelador que tem que voltar pra lá, né? Ó, tem linguiça aqui congelada, tem coxinha, ó, coxinha de frango, tem um pacotinho fechado e tem um pacotinho aberto, ó. Então, tem que voltar urgente pra lá. Pão de queijo congelado também. Aqui tem uma massinha de pastel, né? Aqui tem um peixe, gente, ó, uma metade de tambaqui que o André comprou. Quando ele for assar, gente, eu vou ver se eu gravo pra vocês, ó. Tá congelado. Só a metade do peixe. Tá fechado aqui, não consigo abrir. Depois, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Gente, isso aqui ficou uma delícia. A gente tempera com alho e coloca pra assar no forninho. Meu Deus, fica bom demais, ó. E aí ele vai ali na peixaria e pede pra eles cortar a metade, né? Pode comprar a banda, eles vendem a banda separada ou vende o peixe inteiro dessa forma aqui, ó. Gente, fica muito bom. Esse aqui, ó, é o tambaqui. Tá bem fresquinho, ó. O André pegou esse gelo ali, ó. Ó, tá vendo, gente? Tá tirado essa sacola aqui. Ó, tá vendo? Olha como é que ele vem, gente, ó. Aí tá congelado, bem fresquinho, ó. A outra banda dele aqui, ó. Como é que tá a frente dele? Olha aí. Aí o André comprou essa banda aqui, a gente vai assar. Quando eu for assar, aí eu mostro pra vocês, né? Então, é isso aí, gente. Ó, feijão aqui, né? Pra qualquer coisa descongela rápido também. Então, é isso aí, gente. Depois eu mostro pra vocês tudo com detalhe as coisinhas aqui, quando eu organizar lá dentro da geladeira, né? Agora vamos limpar ali, ó, que nós temos que limpar essa geladeira, faxinar ela todinha, por dentro, por fora. Depois temos que lavar a cozinha aqui, ó, passar um paninho ali nos móveis, nos armários, já aproveitar e fazer aquela faxina, né? Então, é isso aí, gente. Vambora. Ah, essa bandejinha aqui, ó, essas bandejas aqui, eu vou passar um paninho. Elas não estão sujas assim, não. Então, eu vou passar um paninho depois com veja. E aí fica limpinha, gente. Então, vambora limpar essa geladeira agora. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers. And bring her one of my t-shirts. So it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head?
Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her soul, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. T-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. If I never see the light, I
prontinho. Acabei de esfregar aqui a geladeira todinha por dentro, gente. Como vocês viram, eu sempre passo o lado da buchinha amarela, né? E com bastante sabão, gente. Aí eu deixo ali, ó, uns 10 minutinhos curtindo o sabão aqui. Aí eu já vou e já passo o pano, gente. Agora eu vou passar aquele paninho rosa com a aguinha limpinha pra tirar toda essa espuma. Aí depois disso, gente, a gente passa um paninho aqui, ó, nessas... esses organizadores aqui, voltamos tudo pra lá e aí já começamos a organizar a geladeira, né? Mas, gente, não é fácil não, né? Limpar a geladeira, meu Deus do céu, dá muito trabalho. Mas, ó, aqui nos cantinhos, nas borrachinhas, gente, ó, passei a buchinha tudinho, ó. Do lado de cá também, ó, onde entra bastante sujeirinho, ó, que a gente nem vê, né? Sempre passa a buchinha assim, ó, nas beiradinhas. Aqui assim, ó, cai muito restinho de alimento, essas coisas, ó. Tá vendo, gente? Aí agora eu passo o paninho aí também, ó. E é isso aí, ali embaixo também esfreguei bastante com a buchinha. Agora, o que, que a gente vai fazer, gente? Ó, a luz apagou. Ficou um tempo aberto, aí a luz apaga automaticamente. Aí agora vamos secar, né? Passar um pano aí pra gente voltar as coisas pra geladeira. Então, vambora. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace. To lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, if I tried, 'cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds, and I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, come alive. Uh-huh. When we touch is when I really come alive. Oh. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. of when we used to dance, but now I
don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you. Gente, prontinho, geladeira faxinada, limpinha, né, gente? A única coisa que falta agora é organizar. Olha isso pra vocês, deixa eu vir aqui de longe. Gente, passei vários panos ali, ó, né? Com água, sabão, depois passei só com água, troquei água, coloquei uma outra água sem sabão, limpinha, e passei um paninho de novo, gente. Olha só como é que ficou. Toda limpinha, gente. Só o piso aqui, ó, que tá sujo aqui ainda, mas a gente já vai lavar, né? Olha aí, ó, tá vendo? Olha aqui, gente, tudo limpinho, ó, limpei aqui, limpei nos cantinhos das borrachinhas, aqui embaixo, tava bem sujinho essas bordinhas, essas cantinhas assim, gente, porque qualquer coisa que cai daqui pra lá, ó, entra tudo pra debaixo daquelas entradinhas ali, ó, né, então fica bem sujo mesmo, mas aí, ó, tá tudo limpinho agora, ó. Olha esse aqui, do lado aqui, ó, as beiradinhas onde tava bem suja, vocês lembram? Tava bem sujinho dentro, ó, tudo limpinho, gente, ó, tudo limpíssimo, olha aí que benção de Deus. Aqui também, ó, gente, aqui era o que tava mais sujo. Sempre aqui é o lugar que suja mais, né? Essas beiradas assim, ó, essas beiradas de cá, essas bordinhas brancas da frente, ó, né? É onde suja mais, mas olha aí pra vocês, ó. Tudo limpinha, gente. Então, agora o que a gente vai fazer? Vamos voltar as coisas pra cá, né? Correndo pra gente lavar esse piso aqui e organizar tudo, né? Olha o tanto de coisa pra organizar lá. Aí depois a gente começa a lavar, limpar os móveis aqui em cima, passar um paninho com álcool. Depois a gente lava o piso e já finaliza aqui essa tarde, né, gente? Porque a tarde que a gente mexe com geladeira assim, ó, é a tarde toda, gente. Porque fazer faxina, limpeza, organização na geladeira demora muito, gente. Muito tempo mesmo, né? Mas depois vale a pena. Tick-tock, the clock is ticking. I don't know what I should do and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing. I messed it up and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you, thinking of you, I'm thinking of you. I'm wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time. Thinking of you.
wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow, and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just mostrar pra vocês, ó, já terminamos de organizar todas a geladeira lá por dentro, todinha, por dentro, por fora, limpei tudo, aí já limpei aquele balcão ali, gente, ó, tudinho, né, por fora, passei um paninho ali com álcool, ficou limpinho, lava a louça também, já limpei, gente, tudinho, passei pano no filtro ali em cima também, tá tudo brilhando, gente, graças a Deus. Ó, aqui, né, nesse balcãozinho aqui também, cooktop, gente, ó, tava super limpinho, porque, né, a gente fez o cafezinho da manhã ali, depois eu tinha feito janta, mas aí tinha deixado já pousar limpinho, né? Então, era só pra tirar a poeirinha mesmo. Limpei micro-ondas, esse balcão de cá também limpei tudo, tá tudo limpinho. Limpei os espelhos da frente. Agora falta a gente passar um pano com álcool. Já até deixei o álcool com o pano ali, ó. Aqui, pra gente finalizar nesse armário aqui, né? Passar um pano com álcool ali no pegador pra deixar tudo limpinho na bancadinha ali. E o que ficou faltando da geladeira, gente, pra organizar, que eu vou lavar agora. E aí, vou colocar tudo nos organizadores, ó. Tá vendo? Tem uns organizadores aqui, ele tem mais um. E aí, vou organizar tudo, ó. Tem que lavar as uvas, gente, ó. Eu vou agora lavar essas uvas aqui todinha. Aí, como que eu organizo as uvas, gente? Eu coloco essas novas aqui que eu trouxe. Eu ponho pra baixo, as de baixo eu ponho pra cima. Aí, eu vou lá lavar os aqui também. Vou lavar as maçãs. Vou colocar nos organizadores. Aí, eu já volto mostrar pra vocês, né? Aí, depois a gente vai arrastar a mesa pra cá. E vamos lavar o piso, né, gente? Então, é isso aí. Eu vou dar uma acelerada aqui no vídeo. Vou lavar aqui essas frutas aqui. Vou higienizar. Colocar nos organizadores, aí depois eu volto aqui mostrar pra vocês, né? Não, o vídeo vai ficar extenso, gente. Porque faxina na geladeira, organização, demora muito. É a mesma coisa a gente fazer uma faxina na casa toda. E ainda vou dando uma pausinha aqui, gente, tomando um cafezinho e outro, e bebendo uma água, né? E vamos limpando tudo. Mas a organização da geladeira a gente vai mostrar só depois que a gente faxinar toda a cozinha, né? Então, vocês aguardem aí, gente. Então, vambora. Gente, acabei de higienizar aqui, ó. Tô que suando largado na faxina, gente. Meu Deus. É, acabei de lavar aqui todas as frutas, já higienizei tudo, vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês. Aí eu vou colocar ela dentro da geladeira e vamos voltar a lavar a cozinha. Aí no final eu mostro pra vocês o resultado, como ficou lá dentro da geladeira. Tudo certinho, limpinho, cheirosinho e organizada, né? Então vambora, ver as frutas aqui. Gente, ó, prontinho, já lavei todas as frutinhas aqui. Já higienizei, coloquei tudo aqui nos potinhos, né, nos organizadores. Gente, esses organizadores aqui é a vida, né? Pra gente organizar as coisas na geladeira, nos armários, né? Produtos de limpeza pra gente organizar dentro das gavetinhas, assim, ó. Pra pôr as coisas de maquiagem também, né? Serve pra tudo, é multiuso, né, gente? Esses negocinhos aqui, ó, muito bom. Essas divisórias aqui, ó. Nossa, mantei tudo organizadinho. E aí, ó, a mesa tá toda molhada aqui, gente. Não vamos ter que lavar essa mesa ainda. Que a gente colocou as coisas aqui, então molhou tudo. Mas, ó, como é que ficou, gente? Lavei as maçãs,
Deixei as maçãzinhas aqui. Aqui ficou os caqui. Aqui as bananas. As uvas. Ó, gente, eu coloquei essas aqui, ó, pra gente comer primeiro na frente, ó. Essas pretinhas mais escuras, né? Que é a sobra das que já tinha. E essas aqui é as novinhas, ó, mais clarinhas. Deixei mais lá pra trás. Aí, aqui tá as ameixas, né? Então, é isso aí, gente, ó. As frutinhas todas organizadas aqui. Agora eu vou colocar na geladeira e vamos limpar esse armário aqui. Depois lavar a roupinha aqui da cozinha. Vambora, gente. Agora a gente tem que ir lá na escola buscar as crianças. E a correria que não para mais. Misericórdia. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you, and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe. Without you I'm lost. I'm lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. If you're thinking about me too, now it's too late.
it's too late. I'm out of time. Gente, ó, prontinho. Acabei de lavar, gente. Estreguei bem aqui as cadeiras todinho, ó. Do lado de trás, do lado da frente, tá toda limpinha, gente. Graças a Deus. Já aproveitei e já lavei a mesa ali também. As cadeiras estavam precisando de uma lavadinha, né, gente? E a mesa também ali, ó. É, já aproveitei que a gente tirou as coisas ali, né? É, colocou as coisas da geladeira aqui, ó. Já aproveitei, já joguei uma água. Já lavei ela, ó. Mas não é toda, todos os dias que eu lavo, não, gente. É de vez em quando, né? E o vidro, ó, quando a gente lava assim, ó, fica outra coisa. Gente do céu, dá um brilho. Por mais simplesinho, mais velhinho que o vidro seja, né? O vidro dessa mesa é bem antiguinho já, gente. Antiguinho assim que eu falo, assim, já faz tempo, né, que a gente tem essa mesa. Já tá bem, é meio riscadinha essas coisas. Mas, ó, lavando, gente, fica tudo limpinho, tudo brilhando, né? Graças a Deus. Agora vamos desenxaguar aqui essas cadeiras, essa mesa. E já afastar ela pra cá, ó. A gente já vai esfregar o piso aqui pra gente já finalizar, né, gente? Enquanto isso, lá fora a máquina tá trabalhando, gente, ó. Tô lavando roupa, né? Nem mostrei pra vocês. A máquina lá fora tá lavando roupa e o varal tá cheio, né? Agora eu mostro lá pra vocês. Então, vamos enxaguar essa mesa aqui. This is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.
wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow, and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just do céu, valoriza esse tipo de vídeo, valoriza, gente, não é qualquer um que enfrenta uma faxinona dessa, não, misericórdia, tô cansada, olha isso, olha os cabelos, tá grudando na testa, fora a rotina de trabalho, né, gente, ainda bem essa rotina aqui, tava precisando fazer, vocês viram a geladeira como é que tava, meu Deus, depois vocês vão ver o resultado final, mas tô só pozinho da rabiola, o fôlego tá, ó, mas estamos vencendo, gente, agora é só rapar aqui a água, passar um paninho limpo e secar, já estamos vencendo, né? E olha que ainda tem pegar as crianças na escola ainda, né? Isso porque meu varal tá cheio de roupa, gente. Varal cheio de roupa, máquina tá lá fora batendo, bacião tá cheio de louça, eu já lavei louça também. Tanta coisinha que a gente faz aí, gente, que vocês nem vê. A gente nem dá conta de gravar pra vocês. Mas eu vou mostrar aqui o chão, como é que ficou agora. Toda ensaboada, eu deixo aqui uns 10 minutinhos, já vou rapar e passar um paninho, né? Então, é isso aí, gente, vamos embora. Gente, ó, seguimos aqui na gambiarra. Pra me filmar aqui do chão, ó, o tripé é muito alto, né? Ele pega só de cima pra baixo. Então, pra gravar assim, ó, com detalhe, lavando o chão, estragando bem, eu tô tendo centro tripé pequeno, né? Eu mostrei pra vocês que quebrou os dois tripézinhos. O que eu tinha da ring light quebrou. E o outro que ficava no chão também quebrou o suportezinho, né? Tô até hoje sem, gente. Quebrou esse suportezinho aqui, ó. Esse negocinho aqui, ó, de puxar, ó. Mas é isso aí, né? Em breve teremos outro. Aí, ó, a gambiarra que eu tô, coloco o celular, gente, pra gravar aqui no chão, é, nesses potinhos aqui, ó, da altura certinha, né? E vamos seguindo em frente, gente, o importante é a gente fazer, né? Não importa como, vai com o que tem, né? Se a gente for esperar pra começar ali as coisas com, né, tudo do devido lugar, a gente nunca faz nada nessa vida. Então, se eu for esperar comprar um tripé, chegar o tripé pequeno pra mim gravar assim, não vou gravar, né, gente? Então, é isso aí. Fica essa dica pra vocês, nunca desistam do que vocês querem, ó, a gambiarrinha ali, ó, e tô gravando pra vocês, né, graças a Deus. Ó, ali tá o, a mesinha ali com os bloquinhos das crianças, né, eles foram pra escola, aí todos os dias, antes deles ir pra escola, eles juntam os bloquinhos, deixam ali naquela vasilhinha, fica organizadinho ali, ó, quando eu chego eles vão brincar de novo. Mas, gente, olha aqui como é que tá o piso, ó, todo molhado, esfreguei tudo, tudo, os cantinhos, debaixo ali dos armários, né, debaixo do, ali dos balcão, tudo, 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 os móveis por cima, tudo limpinho, lavamos as cadeiras, lavamos as mesas, tá tudo brilhando ali, né, gente, então agora é só a gente, pra finalizar, rapar essa água aqui,
tudo pra fora e passar um paninho, né? Bem limpinho, graças a Deus. Eu gosto de passar o pano no final da faxina e o pano sair branquinho, gente. Eu tenho um pano aqui, se eu passar ele na casa e ela estiver suja, gente, o pano encarde. Mas eu vou lá e desencargo ele, né? Eu sempre faço uma aguinha com bicarbonato de sódio e desencarde, né? Pano branco, qualquer peça assim branca, gente, de tecido, de pano, fica limpinho, né? Aí eu coloco um pouquinho de que boa também. Mas é isso aí, gente. Vamos embora pra isso aqui agora, pra gente finalizar. Second hand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older. Put your head on my shoulder and let's enjoy the ride. Our wishes aligned, we were like yin and yang combined. Now the tables have turned, can we live and I learn? You tell me. Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older. Put your head on my shoulder and let's enjoy the ride. Let's just live a life. Anything, anywhere, I don't really care, as long as I'm with you. Say something, don't be speechless. I'm sleepless, so alone in this stillness. Oh, I long for you, sweet lady. Looking for signs in the stars.
were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. He held her close under the moonlight as they kept on dancing. And now they're singing their love song, and they sing it kind of beautiful, calling each other sweetheart. I promise nobody can get in their way or steal the show. They're in love now, and I wanted you to know. Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I missed you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you. Gente, prontinho, suando, largada aqui ainda, gente. Mas agora, finalmente, já voltei aqui para falar para vocês que a gente encerrou a faxina aqui pela cozinha e pela nossa geladeira. Fizemos agora aqui na parte da tarde uma faxina pesada, completa, pela cozinha e pela geladeira. E foi um vlog de limpeza e organização, né, gente? Mas graças a Deus, olha aqui, gente. Olha isso, olha aqui em cima. Olha, vocês conseguem ver, olha, brilhando, gente, suor. Vocês estão vendo? Falando nisso, estou precisando tirar a sobrancelha, gente. Ó, já tem uns cabelinhos aqui. Gente, ó o bigodinho. Ó, cheio de água. Gente, por isso que eu sempre falo pra vocês, não é todo mundo que enfrenta uma faxina dessa, não, gente. Porque é a faxina que dá trabalho. Você jogar água ali nos cantinhos, esfregar, rapar, passar vários paninhos ali limpinho, gente, dá trabalho, né? É uma faxina demorada, a gente leva aqui, ó, pra fazer uma faxina dessa. É como se a gente fosse fazer, gente, é uma faxina na casa toda, né? Então, por isso que eu peço pra vocês, gente, valorize esse vídeo, né? Esse tipo de vídeo de faxina, assim, dá trabalho pra fazer. O vídeo fica longo aí, isso porque, gente, até encostei aqui na parede, porque a gente já tá cansado. Uma faxinona dessa. E tive que pausar, gente, porque bem na hora que eu tava falando com vocês, passou um carro de som aqui, ó. Ele ficou em 5 minutos ali, ainda parece, né? Pra mim parece que foi uma eternidade. Acho que o sinal tava fechado e veio tocando música. Então, se a gente deixa, a gente dá direito autorais, a gente perde o vídeo todinho, né? E dá trabalho. Os vídeos dá trabalho pra fazer, dá trabalho pra gravar, gente. Meu Deus, vocês não sonham tanto que dá trabalho um vídeo desse pra ir pro ar. E aí depois perder tudinho, né, gente? Misericórdia. Então a gente tem que ficar atenta, né? Olha, escorrendo aqui, gente. Jesus amado.
Então é isso aí, gente. Eu vou virar a câmera aqui agora, o som já foi. E vou, mas rua de morar em rua movimentada, é isso mesmo, né, gente? É bagulho 24 horas, aqui é o dia inteiro, gente. O dia inteiro. Eu tô aqui gravando pra vocês, eu tô aqui dentro de casa. Vocês escutam o barulho do som aí, da rua? Parece que eu moro lá na rua, porque eu tô lá na rua. Mas ó, pra vocês verem, não para, né? E se a gente for esperar, gente, é parar a zoeira, a gente não para, não. Olha, gente, tá escorrendo aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Tanto calor, misericórdia. Mas é isso aí, gente. Deixa eu virar a câmera aqui e mostrar pra vocês como é que ficou o meu paninho de chão. Gente, olha isso. Ó, como é que ficou o paninho de chão. Branquinho, tá vendo? Ele suja, gente. Tem vezes que ele fica marronzinho, ó. Quando eu não jogo água na casa, eu vou passar um pano pra fazer organização. Ele fica marronzinho. Mas olha pra vocês aí, ó. Quando a gente joga água, a gente esfrega tudo, ó. Passa o paninho, vocês veem que eu passo debaixo das coisas, nos cantinhos, nas beiradinhas, assim, tudinho, ó. E, ó, e ele fica branquinho, né? Não, não, não suja, gente. Isso aqui é a prova da casa bem limpinha, ó. É vocês olhar o pano de chão. Ai, ai. Então é isso aí, gente. Olha aqui que bênção de Deus. Olha o piso. Que maravilha. Gente do céu. É bom demais ver a casinha da gente assim, né? Meu Deus. Gente, por mais cansada que eu esteja sempre, eu não tenho preguiça de limpar a casa, de faxinar, né? O André hoje mesmo falou pra mim, nossa, você tá cansada, né? Então vai descansar, deixa pra você gravar depois, né? É, outro dia. Hoje eu tava bem disposta, né, gente? E a gente gravando pra vocês nem parece, né? Mas não é todos os dias que a gente tá bem, não, gente. Tem dia que a gente tá indisposta, tem dia que a gente tá com o ânimo lá em cima. Falei, não, eu vou fazer hoje, já tô procrastinando já pra fazer a faxina aqui na cozinha e organizar a geladeira. Eu já fiz as compras da semana e se eu deixar as frutinhas lá, né, gente, as crianças acabam comendo sem lavar, né? Por mais que a gente ensina, sempre escapole, né? Criança, vocês sabem como é que é. Então eu falei, não, eu vou gravar porque eu vou ter que fazer isso mesmo, então eu vou compartilhar com o pessoal. Aí pra vocês verem, ó, mesmo não estando num dia alto astral, eu fiz tudo, gente, tá vendo? Se a gente fica ali, ó, gente, virei a câmera aqui. Se a gente for ficar ali reclamando, que tá cansado, né, gente? A vida da gente é corrida, não só a minha, de vocês e também de todo mundo. Se a gente for esperar amanhecer um dia que a gente estiver motivado pra gente fazer as coisas, esse dia não vai chegar nunca, gente, porque todos os dias a gente tá ali, né, tá animada por um canto, mas desanimada pelo outro, então a gente não faz nunca. Nunca a gente vai amanhecer 100% motivado pra fazer as coisas. Então o melhor é ir fazer. Sabe o que a gente tem que fazer? Então vai lá e faz, né? Depois, no final, a gente fica orgulhoso, orgulhosa que a gente foi, que a gente enfrentou e deu conta, né? É igual vocês estão vendo aqui, ó. Então, eu vou virar a câmera aqui, vou mostrar os detalhes aqui tudinho e vou mostrar como ficou a geladeira lá por dentro. Então, agora vocês vão ver a diferença da geladeira. Limpinha, cheirosinha, faxinada e organizada. Diferente do que tava, né? Antes, quando eu mostrei no vídeo, no começo do vídeo, vocês olhando lá, parecia que tava organizado. Mas vocês vão ver que o que é uma geladeira organizada agora. Então, é isso aí, deixa eu virar a câmera aqui. Ó, gente, deixa eu falar pra vocês rápido aqui, antes que passa mais barulho aí na rua, né, e atrapalha. Olha aí, tudo limpinho, tudo brilhando, ó, as cadeiras, ó, que benção, gente. Ó, eu não lavei com Cif hoje, lavei só com sabão de líquido, é pra vocês verem como é que ficou limpinha, tá vendo? Lavei tanto a mesa quanto as cadeiras, ó, lavei só com Cif e Cif, ó, gente. É, hoje eu lavei sem um Cif, né, só com sabão de líquido e a buchinha ali, e ó como é que ficou. Tudo limpinho, tudo branquinho, tantas cadeiras quanto as mesas, ó. Graças a Deus, o piso também é cerâmica hoje, eu lavei só com sabão de líquido, né? Eu sempre lavo com Cif também, mas hoje foi só com sabão de líquido. Ó, os tapetinhos não troquei, porque estão tudo limpinho. É, eu tenho dois kits desse rosinha, gente, e dois kits do vermelhinho. Por isso que às vezes vocês veem o vermelho ou o rosa, né? Porque às vezes quando eu tiro um pra lavar, tem o outro, né? Então tem dois kits do vermelhinho e dois desse rosinha, ó. Comprei na Avan, gente, ele é excelente. Nossa, muito bom esse tapetinho, seca super bem, né? E olha, gente, o armário ali pra vocês, ó, todo limpinho, limpei ele também, os pegadorzinhos dele, os balcão ali, os vidros, os eletrodomésticos, geladeira por fora, ó, brilhando, lava-louça também, ó, aqui, ó, fogão também, limpei tudinho, né? O fogão, micro-ondas, o balcão ali, tudo, né? Na Santa Paz de Deus, gente, olha isso. Meu Deus, tem dinheiro que paga agora a gente parar assim, ó, depois de uma faxinona dessa, ó, os eletrodomésticos tudo brilhando, tudo limpinho, e ver tudo limpinho, né, gente? Graças a Deus. Ó, gente, já começa a barulheira de novo, né? Meu Deus, mas vambora. Ó, fogão aqui tá tudo limpinho, esse aqui eu passei um paninho com álcool aqui, ó, né, debaixo dele, em cima do fogão também, balcão ali também, o espelho, ó, que limpinho que ficou, gente, graças a Deus. Passar uma flanelinha com álcool em qualquer móvel da sua casa, deixa tudo, gente, limpinho, tudo brilhando, né? Dá brilho em tudo. Pode ser MDP, pode ser espelho, vidro,
inox, né? Fica brilhando, gente. O álcool, né? Com a flanelinha seca, deixa tudo brilhando. Não tem jeito. Olha aí, ó. Daqui pra lá, essa visão que vocês têm, ó. Tudo limpinho. Cerâmica brilhando aqui, ó. Graças a Deus. Agora eu vou virar aqui e mostrar a geladeira pra vocês lá por dentro. Mas é por fora, gente, ó. Limpíssima. Olha, limpíssima. De baixo em cima, ó. Brilhando. Os tapetinhos aqui. Então deixa eu abrir ela aqui pra mostrar a organização pra vocês agora. E já fazer um tour aqui pela nossa geladeira, né, gente? Já vou fazer um tour aqui completinho pra vocês, mostrar tudo que tem aqui, né? Como que organiza as coisas, que eu sei que vocês gostam, né? Então já vamos fazer um vlogão aqui de faxina, limpeza, organização e tour aqui, né? Pela nossa geladeira, pela nossa cozinha, bem detalhadinho. Ó, gente, eu vou vir aqui de longe pra vocês verem. Olha a diferença dessa geladeira. Olha isso aqui, gente. Olha isso. Tira um print aí agora. Do agora, uma geladeira organizada para o jeito que vocês viram aquela hora. Olha aí, gente. Isso sim é uma geladeira limpinha, uma geladeira cheirosinha, uma geladeira organizadinha. Olha aqui, ó. Tá tudo separadinho, ó. A gente quer alguma coisinha? Abre aqui, ó. Já sabe onde tá cada coisa, cada item, ó. Sem aquela bagunça, tudo dentro da sacola. Meu Deus, eu já tava pra ficar louca com a geladeira daquele jeito, gente, ó. Então agora eu vou aproximar aqui pra mostrar mais de pertinho pra vocês, ó. Ali, gente, ó, ficou as marmitas que eu tirei, né? Depois a gente só esquenta pra jantar. Ali em cima ficou os ovos. É, a gente tinha comprado uma cartela do branco, a gente acabou do branco, só tem três ali, né? Pra finalizar. Aí aqui ficou a travessa de ameixa. Aqui tá um suquinho, ó, deixei um suquinho de goiaba aqui. Tirei dali, ó, e coloquei aqui pra gelar pras crianças, né? Pra ficar geladinho. Tem quatro ali. Lá atrás é um xaropinho que a gente faz, gente, ó. Que o André fez pra garganta, né? Pra gripe. É um chazinho de alho na xicrinha. O que mais, gente? Aqui embaixo ficou manteiga, margarina, o temperinho de alho, aqui a mortandela, ali tá a massinha de pastel que eu comprei. É, aqui ficou as frutas, gente. Olha como é que ficou as frutas, tudo organizadinha, tá vendo? Olha a diferença, gente, do que tava antes pra agora. Ó, quer uma maçã? As crianças podem vir aqui pegar a maçã, ó, e já diretamente pôr na boca, gente, ó. Tá toda limpinha, olha aí que benção, tá vendo? E olha que maçã bonita, gente. Olha isso, olha a cor dessas maçãs. Gente, eu fico apaixonada com a cor dos alimentos, assim, ó, com a cor das verduras. Olha que perfeição, gente, a cor das verduras, a cor das frutas. Deus é perfeito em tudo que faz, né, gente? Como que pode? Deus é maravilhoso em tudo. Ah, olha que cor natural, né? E a ameixa tá ali em cima, ó, que não coube aqui, gente, ó. Eu queria colocar tudo enfileiradinho assim, ó, mas aqui coube só quatro, ó, duas. Quatro é a outra, eu coloquei ali em cima. Mas, gente, a cor dos alimentos é perfeito. Gente, olha a cor do tomate. A cor da batatinha, olha a cor da laranja, a cor da uva, a cor do caqui, a cor da banana, a cor da maçãzinha. Gente, Deus é perfeito demais na sua obra, né? Se a gente for parar assim pra pensar, né, gente, é grandioso demais. Então, gente, ó, aqui ficou, eu começo a falar, gente, eu me empolgo. Nossa, eu sou apaixonada as coisas de Deus, né? É perfeito demais. Ó, aqui ficou só maçã, só as uvas, só as bananas, só o caqui. Só as ameixas ali. E a organização melhor ficou aqui, gente. Lembra que tava aquela bagunça? Ó, aqui ficou só as laranjinhas. Ó, tudo organizadinho. Quer pegar laranja? Só vinha aqui nessa gavetinha. Antes tinha um pouco aqui, tinha um pouco aqui. Aquela baderna, né? Ó, aqui ficou só os tomates. Limão. Ali tem uma cabecinha de alho. E aqui ficou o pimentão verde, amarelo, né? Pimentão vermelho. O verde acabou. Ali tem um gengibre, aqui tem uma cabecinha que o André comprou pra fazer chá, né, de alho pra garganta. E precisa do alho inteirinho assim, ó. Como o nosso, nós já tínhamos moído todos aqueles que a gente compra pra fazer o tempero. Aí ele comprou duas cabecinhas ali. Aí aqui, ó, tá batatinha, pepino, cebola, tá vendo? Tudo separadinho, ó. Olha aí, gente, ó, facilidade. Quer pegar qualquer coisinha aqui, a gente já sabe onde vem, né? Ali em cima tem gelatina. Aqui ficou, ó, vinagre de maçã. Né? Aqui tem um xarope, gente, ó, o André comprou esse xarope aqui, ó, e é excelente, gente, ó, chamado xarope da vovó Isabel, ó, tá vendo? A gente comprou nessas casas de erva, que vende produtos natural, ó, gente, o que que ele tem, ó, que essa época aqui, gente, tá todo mundo engripando, né, a gente, as crianças também, ó, vem caraguatá, cabreúva, cravo, canela, cebola branca, cidreira, cambará, ó, é cada nome que a gente nem conhece, né, carapiá. Olha isso, tanto de coisa que tem, gente. E é tudo natural, ó. Carapiá, alcacuz, alecrim, angico, própolis verde, copaíba, babosa, óleo de copaíba, né? Mel de jataí, ó. Velame de campo, papaconha,
mucambé. Ai, muita coisa, gente. E ele é natural. Né? Dá pra criança e dá pra gente tomar também, né? Isso aqui é o óleo de linhaça também, que a gente toma, é excelente. Gente, ó, o barulho dos vizinhos ali. Tô conversando ali, né? Então tá um barulho. Ó, aqui ficou ketchup. Aqui tem, ó, gente, o André comprou, molho de alho. Aí aqui pimenta, molho de pimenta, né? Aqui esse molho verde. Ali um outro ketchup. Do lado de cá, ó, ficou, né? Tem essa tartuguita aqui, ó, chocolate das crianças. Aqui suquinho, aqui leite condensado. Gente do céu, os vizinhos estão conversando ali, ó, mais alto do que eu tô falando. Misericórdia. Mas é isso aí, vambora. Aí aqui tá o suquinho, né, que eu mostrei pra vocês. Eu dei uma pausa aqui, gente, pra diminuir o barulho e voltei aqui. Aqui leite condensado, creme de leite. Aqui tá um molho de tomate, elefante. Aqui tá as pimentas pra bater, ó. Aqui tá um fermento, ali estão as colinhas de super bonde. Aqui no congelador, gente, ó, ficou assim, ó. Aqui tá o feijão congelado. Aqui tá as carnes congeladas, ali o peixe. Aqui o leite. Aqui ficou as como é que chama, gente? As coxinhas, né? Aqui ficou aberta, deixei em cima porque a gente vai usar primeiro. Aí depois ali o pão de queijo. Ali é aquela coxinha que tá fechadinha, deixei lá pra comer por último. Ali a linguiça de frango, né? Aqui tem um salgadinho, gente, que a gente fez, ó. E aí tá pra fritar e eu congelei, ó. É de carne, gente. Né? Os pastelzinho caseiro. E aí tá aqui congeladinho, ó. A gente comer, né? Gente, então é isso aí, ó. Tudo organizadinho por aqui, ó. Graças a Deus. Geladeira limpinha, geladeira organizada. Que bênção de Deus, né? Então é isso aí, gente. Agora eu vou virar a câmera aqui pra falar com vocês. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday.
gente, depois da faxina, o que, que a gente vai comer agora? Um salgadinho, gente, ó. Um salgadinho caseiro. E é de carne, gente, ó. Uma delícia, ó. Ó o tamanho dele, gente. Bem grande, ó. Bem grandinho. Então, isso aqui, ó, né? A gente vai comer agora. Aí, o André já pegou aqui o ketchup, né? Pimentinha. O André fez um creminho aqui de maionese, ó. De que... É de alho, André? O que, que é isso aí? Alô, pessoal do canal hoje, André, boa noite. Oi, boa noite, tudo bem? O que, que você fez aí? Colocou maionese, alho? Maionese, alho e salsinha. Ah, olha aí, gente, como é que ficou? Eu bati pra ficar bem gostoso. Você bateu no... Ah, tá, ele misturou, gente. O alho, salsinha e maionese, ó, pra comer com salgadinho. As crianças já chegou da escola, já tomou banho, né, Vitor? O Guilherme ainda não. O Guilherme ainda não tomou banho, não. Acabaram de chegar, a gente, agorinha. O André foi lá buscar eles... E aí o Guilherme ainda não banhou não, mas já vai banhar também, né? Deixar eles comer aqui, que ele chegou com fome, gente. E aí, ó, que bênção de Deus, né? Então, vambora. And send me off with the words of a lullaby. Of a lullaby. If I never see the light, I wouldn't care, 'cause I'm so perfect right here. If I never see the light, I wouldn't care, 'cause I'm so perfect right here. I'll count to ten, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you'll stay, then baby, hold me tight and send me off with the words of a lullaby. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Prontinho, já outro dia por aqui, gente, já tivemos uma nova rotina aqui, corrida, gente, bem corrida, igual, semelhante a que vocês viram, né?
Hoje eu vim aqui, gente, ontem não deu pra me finalizar o vídeo, finalizar o vlog, né? Hoje eu vim aqui pra finalizar esse vídeo, pra finalizar esse vlog. Espero que vocês tenham gostado, né, gente, de ter passado esse momento conosco. Mostrei um pouquinho da minha rotina de trabalho, um pouquinho da organização aqui da casa. Fizemos uma faxinona pesadona, completa na cozinha e na nossa geladeira, né? Vocês viram como é que a geladeira ficou, gente? Que maravilha, ver tudo limpinho, tudo organizado. Que bênção de Deus, vocês não sabem o tanto que me alegra o coração. Nem por mais cansada que eu esteja, eu cuidar da minha casa, cuidar do meu lar, ver as coisas do trabalho tudo limpinha, tudo organizadinho, tudo no seu devido lugar, ver as coisas aqui de casa também tudo arrumadinha, gente, isso me alegra o coração. De quem que não alegra o coração, né, gente? Ver a casa arrumadinha, tudo organizadinha ali, isso é maravilha de Deus, né? É uma bênção. E hoje é outro dia por aqui, já hoje levantei cedo, 5 horas da madrugada, fui lá pra frente, já fiz almoço, fui naquela correria, levei as crianças pra escola e agora vim aqui editar o vídeo, né, já pra enviar pra vocês. E vim aqui pra finalizar, porque não tinha dado tempo de finalizar ontem, né? Ontem era que a gente finalizou, lá que a gente terminou de comer, gente, a gente tava só o pozinho da rabiola, só o pozinho da capa do Batman, né, todos cansados. Mas foi aquilo ali que vocês viram, né, depois a gente, as crianças, o Guilherme foi tomar banho, depois foram brincar, assistir o desenho, depois foi todo mundo deitar e dormir, né? Então é isso aí, gente. Obrigada pela sua presença, obrigada pela sua companhia, obrigada pelo carinho de cada um de vocês, né? Que Deus abençoe seu lar, sua casa, sua família, derrame chuvas de bênção na vida de cada um de vocês. Ontem eu gravei esse vídeo pra vocês, agora hoje eu vou dar início a outro vlog. Vou começar a gravar aqui um pouco da minha tarde pra vocês. E é isso, gente, a vida que segue, é correr aqui, ó. É rotina que não acaba mais, né? Então fiquem todos com Deus, obrigado pela sua presença e pela sua companhia, de coração. Até o próximo vídeo e até o próximo vlog. Tchau, tchau.